Oi, gente, boa tarde. Não reparem, tô aqui só a capa do Batman. Minha gente, desde ontem que eu estou na faxina. Eu e X, ainda bem que X ajuda, viu? Porque senão, sabe aquela faxina que você tira cada coisa do cantinho, as cortinas para lavar, tudo, geral mesmo. E eu finalizei agora, 4 horas da tarde. Mas é tão gostoso a gente sentar, sentir esse cheirinho de limpeza em casa, essa fresqueza em casa. Ai, minha gente, é uma delícia. E tá eu, só tá eu e Violetinha em casa. X viajou e eu tô aproveitando para descansar um pouquinho, né? Enquanto Violetinha está dormindo. Gente, vou contar para vocês, né? Para onde X foi. Mas antes, não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal, quem não é inscrito. Então, sejam todos muito bem-vindos. E deixa aquele super like. E, gente, também compartilhem um dos vídeos que vocês mais gostem com amigos e família, tá bom? Olha, conto com vocês, viu? Bom, gente, X viajou hoje para a Toscana, na Itália. Ele foi buscar Brian e o pessoal do tênis. Quem não sabe, o meu filho joga tênis e 2 vezes por ano eles viajam para a Toscana. Ficam uma semana lá na Toscana. Então, forma esse grupo. E os pais, quem tem um carro grande, se oferece para levar, né? O pessoal. Então, X está indo buscar. Quem levou foi o pai de uma colega e agora X está indo buscar. E eles vão voltar só amanhã. Vão chegar aqui só amanhã à noite. Então, ficou só eu e a Violetinha em casa. Nossa, a casa tá assim, ó, vazia, meu Deus do céu. É a primeira vez que fica só eu e a Violetinha em casa, sem nem os meninos, sem X. Realmente, é a primeira vez mesmo, ó. Eu já tô sentindo a saudade da bagunça do pessoal em casa, minha gente. Vamos ver hoje à noite. Porque acostumada sempre, né? Os meninos em casa, todo mundo. E assim, sem ninguém. Mas é isso aí, né? E bora lá, né, gente? Eu vou gravar um pouco para vocês. E espero que vocês gostem. Olha quem acordou. Gente, olha só. Essa tulipa aqui abriu no dia do aniversário de X. E Violetinha quer tirar ela, dizendo ela que vai pintar. Você quer? Deixa eu cortar. Espera. Espera que vamos tirar. Olha, gente, diz Violeta que vai desenhar a flor para o pai dela. Ela passa o dia inteiro assim, gente, desenhando. Né, Violeta? Você gosta de desenhar? De pintar, né? Olha só, gente! Violetinha ficou muito lindo. Você tá de parabéns, viu? Papai vai gostar. Você fez para papai, né? Olha, gente! Que lindo! Gente, agora são 8 horas da noite e ainda estou aqui nessa situação. Eu tava brincando um pouco com Violeta, depois dei jantar para ela e agora coloquei ela ali para tomar banho. Lavar o cabelo, uma coisa que ela não gosta de jeito nenhum é de lavar o cabelo. E antes ela deu uma crise, porque ela já queria o pai dela. Eu tô com saudade do meu papai, quero ele. E começou a chorar sem parar, minha gente. E eu tinha esquecido que tinha colocado roupa para lavar. Então agora vou dobrar aqui essas roupas enquanto Violetinha tomar banho. Depois vou lá secar o cabelo dela. E tomar banho também, né?
para descansar um pouco. Apesar que hoje eu vou dormir muito tarde, lá para 1 hora da manhã, no horário daqui. Agora o horário tá 5 horas de diferença, né, com o Brasil. E eu tenho uma reunião com a minha sócia. Nossa, a gente não vejo a hora de contar para vocês essa novidade. Super ansiosa, vocês aguardem, porque vocês vão gostar, viu? Então, gente, vou dormir tarde, mas é isso aí, né? Bora lá! Ok, gente, já tomei um bom banho. Nossa, estava precisando, viu? Lavei o cabelo também, porque estava só o pó mesmo. E vou dar uma organizada nele só amanhã. Sequei, deixei ele assim mesmo. Vou colocar a Violetinha agora para dormir. E amanhã a gente se vê. Boa noite. Oi, gente, bom dia, voltei. Nossa, esse aqui é meu terceiro cafezinho do dia. Vou até parar por aqui mesmo, senão depois eu vou ficar nervosa com tanto café. Mas pense numa pessoa que adora um café, minha gente. Ah, Maria, demais. E agora são 10 horas da manhã, tá? O dia lindo, maravilhoso. Tá até quentinho, gente, e a temperatura, assim, muito agradável. Agora eu vou vir aqui no jardim com Violetinha, plantar algumas plantinhas novas que compramos outro dia. E vou mostrar para vocês. Olha, gente, que dia lindo. Olha aqui as plantinhas. Vou colocá-las, essas aqui, essas ali dentro, ó. Oi, meu amor. Sim, amor. A gente vai plantar agora. Essas aqui, olha que lindas que são. Vou colocar lá no laguinho. Ó, tem umas cebolinhas aqui também. Olha. Que flor mais linda, né? E vou plantar aqui, ó. Gente, o gramado tá todo assim porque X colocou terra nova aqui, ó. Para reforçar mais. Então... vai durar mais ou menos o quê? Uns 7 dias o gramado assim. Olha, até a terra sentar bem, né? E depois a gente vai ver aqui, ó. Tudo verdinho. E mais uma vez, né? O jardim volta a ter vida. Primavera, verão. As florzinhas aqui já começam a abrir. Olha só. Olha a minha azaleia. Coisa mais linda. Olha, eu sou apaixonada por flores. Gente, eu acho incrível a camélia. Tanto que ela dura, suporta o frio, o gelo, porque ela veio, gente, em janeiro, quando estava ainda nevando. E olha só ainda como está linda. Incrível. Eu acho incrível aquela planta. Deixa eu ir lá trocar a Violetinha. E depois... cuidar aqui, implantar, né, as minhas plantinhas. Ah, aqui também tem... X plantou aqui. Olha, gente. Aqui
tem algo muito especial. Depois vocês vão saber a história desse daqui, mais pra frente, da plantinha que tem aqui dentro. Tem um significado muito, muito importante. E plantamos aqui sem muita esperança de que ela vinha, mas olha só, gente, como está ali, ó. Deu as caras. Vocês vão saber logo mais o significado dessa plantinha aqui. Bom dia. Tudo bem, Violeta? O que você está fazendo? Desenho. Um desenho? Ah, ok. O que você fez, Violeta? Um gato. Um gato? Nossa, que lindo esse gato. Olha o gato de Violeta, gente. Que demais. Gostei. Muito bom, princesa. Cosa fa adesso? Essa menina inventa, gente. Olha só, encheu aqui a bota dela de terra e tá ali, ó. Você tá plantando, Violeta? Ah, e agora? Vai deixar assim? Hã? Boa. Ah, uma brincadeira? Tá fazendo a brincadeira? Você, hein, tem as pontunhas do seu pai, viu? Não. Ok, gente, já plantamos. Só as cebolinhas que eu vou deixar para mais tarde. E aqui, ó, coloquei nesses vasos. Aqui também. Tem tudo quanto é lugar aqui, ó, gente. Plantamos. Aqui, ó, porque tinha muitas mudinhas. Então, coloquei um pouco espalhadas. Conforme vai crescendo, né? Aí eu vou mudando de lugar. Mas, entanto, vai ficar assim. Ah, lá também coloquei. E é isso. Agora deixa eu ir lá preparar o almoço pra Violetinha. Gente, voltei. Coloquei Violetinha para dormir. E agora, olha só o que eu vou fazer. Isso aqui é alho selvagem. Vocês lembram do alho selvagem? Eu até fiz a receitinha aqui para vocês, né, do pesto com alho selvagem. E como sobrou esses aqui, gente, eu vou fazer o pesto para congelar. Assim dura por vários meses, né, ele congelado. E como esse alho selvagem, ele vem só no início da primavera e é difícil para encontrar. Então, esse é o primeiro ano que a gente encontrou. Eu vou aproveitar que tenho esses aqui, né, e fazer o pesto para congelar. Eu vou deixar o vídeo da receitinha aqui no box de informações, porque eu já mostrei fazendo esse pesto, tá bom? Já fiz e coloquei aqui nesse coisa aqui de gelo, ó, para gelo. E vou colocar no congelador agora, então vai ficar lá por meses. Porque é um pouco enjoativo também, sabe? Não é uma coisa que a gente come assim todo dia. Só quando dá aquela vontade mesmo. Isso aqui são duas poções para quatro pessoas. Agora deixa eu ir lá colocar no congelador. Gente, agora vou descansar um pouco. Violetinha ainda tá dormindo. Nossa,
Hoje também foi um dia assim, ó, bem produtivo. Tô feliz que X volta hoje com o Brian. Martino volta só amanhã da casa da mãe dele. E nossa, gente, eu tava aqui refletindo todo o tempo, né? Como o tempo tá passando tão rápido. Os meninos estão crescendo assim, ó. E começam a pensar com a própria cabeça, né? Formar sua própria identidade. Começam a criar asa. E a gente vai seguindo, né? Até onde podemos. Até que chega um dia que a gente não consegue mais seguir porque eles criam asa e voam. É tão... Às vezes dá até uma tristeza, falar a verdade, né? Mas ao mesmo tempo feliz. Porque é assim, essa é a evolução da vida, né? Faz parte da vida. Não podemos ficar com os nossos filhos sempre embaixo das nossas asas. Eles têm que criar asa e voar, ser livre. E espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado um pouco, tá bom? X chega hoje às 6 horas da tarde, 6 e meia. A gente tá se falando, tá tudo bem, graças a Deus, tá sendo ótima a viagem, lindo lá o lugar onde ele está, ele gostou muito. E muito obrigada a todos vocês pelo carinho, pela companhia. Um beijo e até o próximo. Tchau, gente!